senhor presidente. Silvio Torres votou sim. É do PSDB de São Paulo, 196 votos. Deputado Tiririca, do PR. Senhor presidente, pelo meu país, meu voto é sim. Tiririca, PR de São Paulo, votou sim. 197 votos. Deputado Valmir Pracidelli, do PT. Por direitos iguais a todos os brasileiros, com a minha consciência absoluta.